Quem tem a fórmula está na base. Então, esse jovem tem a fórmula, como resolver o problema do Quitonho. Ele tem. E o administrador está a impedir que ele não pode avançar, mas ele sabe que, não, resolvendo o problema do Quitongola ou do Quitonho, eu devo fazer isso. Ainda está a lhe impedir para quê? Deixa o jovem avançar, ajude, apoie, para que os problemas, conforme diz o lema do partido que nos governa, o mais importante é resolver o problema do povo. Os problemas sejam resolvidos. As fórmulas não estão nele, estão em nós que estamos na base.